tarde, telespectadores do programa Cacau Tete. Hoje, edição especial aqui na Chácara Samaúma, do Gilmar e da Lídia. Estamos aqui com o nosso produtor rural e vereador, Raimundo Bier, que esteve conosco agora na Cacau Tete, né, que foi no dia 2 de dezembro, 12 e 3 de dezembro, programa notável. Né? Fala pra gente como foi a tua experiência no Cacau Tete, qual a importância do Cacau Tete que teve na cidade. Olha, o Cacau Tete, né, foi um momento muito importante no município de Uruará, né? Atribuo que foi um dos maiores e melhores eventos voltados à parte técnica, né? Então, a toda essa importante cadeia produtiva que é o cacau. Reforçamos, só para relembrar, Uruará é o segundo maior produtor de cacau do estado do Pará, em termos de município, seguido de Medicilândia, né? E o Cacau Tech foi essa ideia inovadora do nosso gestor, junto com a Secretaria de Agricultura, com o pessoal da Regional FM 91.3, que teve essa brilhante ideia de trazer para Uruará o Cacau Tech, que é levar orientações técnicas do cacau aos produtores. Né? E visto que teve essa participação dos produtores lá no dia 2, depois de muita chuva no dia 3, também foram para dia de campo com essa prática. Né? Então o Cacau Tech, ele veio trazer essa orientação e orientar os produtores também da importância de um bom planejamento das suas unidades produtivas. Né? Então, desde a escolha da variedade, o espaçamento, o coveamento, o sombreamento definitivo, o sombreamento provisório, e também o manejo em si, né? Da aplicação de insumos, seja ele defensivos naturais ou convencionais. Né? E hoje nós estamos aqui na Chácara Samaúma, o pós Cacau Tech, né? Porque surgiu lá do Cacau Tech também uma capacitação de poda de cacau, e lá, como nós fizemos no dia 3, uma poda de cacau seminal, e hoje nós estamos aqui fazendo esse treinamento com o Tássio, que é essa pessoa renomada aí do cacau, e hoje o cacau clonado. E hoje, aqui, nessa chácara aqui, especificamente, é importante porque ela atende os princípios desde a primeira poda, né, onde nós fizemos pela manhã já a parte teórica e também prática em uma roça de um ano, né, dos primeiros anos. Depois nós fomos para uma roça que tinha 2 anos. E agora nós, à tarde, fomos para uma de 3 anos. E das 16 às 17 nós vamos fazer, rapaz, uma roça que tem 4 anos de idade. Então aqui acredito que a gente fecha o ciclo, né, da capacitação, ou seja, fecha mais uma etapa do Cacau Tech, que é a prática de campo. Muito bem, dentro dessas etapas, né, da produção, a gente vê essa questão do preparo do solo, né, na questão do plantio das mudas, da manutenção, no caso dessa podagem, né, que vai garantir a estrutura da planta e tudo mais. E no caso de vocês, tem uma outra particularidade, que não é só essa preocupação também com a produtividade, mas também com a melhoria da qualidade, que é uma exigência do mercado internacional. Né? Fala pra gente sobre essa exigência hoje do mercado internacional e essa procura que vem aumentando pelo cacau orgânico. Essa questão da qualidade do cacau, ela é uma etapa, né? Então, a maioria dos produtores da região acaba fazendo o cacau puro, né? E alguns produtores vêm fazendo cacau de qualidade, que é um nicho de mercado. Né? Então, para fazer cacau de qualidade é simples, mas precisa seguir o passo a passo, né? Que é o beneficiamento primário do cacau, que consiste em colheita, separação de frutos, fermentação e secagem. Essas etapas, elas são muito importantes. Né? Então, se quer ter um cacau de qualidade e também ter um chocolate de qualidade, é necessário que se tenha uma amêndoa de cacau de qualidade. Não tem como ter um chocolate fino de qualidade sem não ter uma boa amêndoa. E esse trabalho que a gente faz de campo é muito importante e indispensável para o chocolatier fazer um bom chocolate. Né? Então, esse trabalho aqui na região, ele começou lá em 2005, 2006, as cooperativas foram legalizadas, né, legalmente constituídas, né? E aí a gente vem se capacitando a cada ano, né, para poder fazer esse cacau de qualidade e atender as demandas de mercado, né? Então, essa questão do orgânico é para atender o nicho de mercado, mas também tem produtores na região fazendo o cacau de qualidade no sistema convencional, porque o beneficiamento primário do cacau tanto é para orgânico quanto para convencional. A diferença de convencional para orgânico é porque dentro do sistema orgânico não pode ser usado produto sintético, e sim produto alternativo. Né? Então,
Nós estamos trabalhando para atender as exigências do mercado. Por mais que exista a normativa brasileira do controle de qualidade ambiental de cacau, mas nós, organizações de produtores, temos que trabalhar a qualidade do cacau que atenda os critérios de exigência do cliente. Então, por exemplo, a Natura tem um critério de exigência, a Raris tem um critério de exigência dela, a Senhor Zotter, né, de chocolate, tem a exigência dele. Então, a gente tem que trabalhar de acordo com a exigência de cada cliente. No caso, do Raimundo Nibier, ele também é presidente da CEPOTX. Fala para o nosso telespectador aí o que significa a CEPOTX e como é a forma de organização de vocês para atender esse tipo de mercado. Então, a CEPOTX é a Cooperativa Central de Produção Orgânica da Transamazônica de Xingu, né? A CEPOTX foi criada em 2014 com uma necessidade organizacional dos produtores para poder melhorar a parte administrativa da comercialização. Foi criado lá em 2005, 2006, as seis cooperativas na região da Transamazônica, que são as cooperativas singulares, e nós precisávamos, para melhorar essa questão administrativa, de uma cooperativa de segundo grau que ela celebrasse o contrato com os clientes, né? Então, em vez de ser seis contratos de cada cooperativa singular com o cliente, todas as cooperativas singulares entregam na cooperativa central e a cooperativa central, por sua vez, faz a recepção, a classificação, rotulagem, que é a padronização, e celebra o contrato com o cliente. Então, quem é o sócio, o cooperado da cooperativa central é a cooperativa singular, que é a pessoa jurídica, né? Então a cooperativa central ela tem um radar de exportação, o Siscomex, né? E onde a gente consegue fazer a exportação via CEPOTX, né? Por mais que a gente contrate um despachante anduineiro para ajudar a gente lá no posto de Vila do Conde de Belém para fazer a exportação. Mas o radar de exportação é da CEPOTX. Então, a gente tem com todas essas dificuldades, né, dessa organização de produtor da Transamazônica, a gente consegue atender os clientes no mercado nacional, mas também a gente consegue também atender os clientes no mercado internacional de exportação através da CEPOTX. Perfeito. Fala para a gente também, em média, quantos produtores estão envolvidos, né, na central, como que vocês organizam cursos de capacitação para melhoria, tipo de melhoria da fermentação, nessa questão, de sustentabilidade, né, de agricultura familiar. Como é que vocês realizam esse tipo de curso? Tem um departamento, focado nisso. E também, quais são os principais parceiros de vocês, assim, institucionais? Ah, tá, beleza. Então a gente tem todo esse processo organizacional, né? Então é feito capacitações periódicas, né? Por exemplo, a certificação exige que cada unidade produtiva seja inspecionada internamente pelo menos uma vez no ano, né? Para a gente poder verificar lá em loco a questão da não conformidade ou conformidade, se por exemplo os produtores estão organizando de fato o lixo, estão registrando as informações do extrato cultural do manejo da unidade produtiva, né? Então nós temos esse tempo de controle. Nós estamos trabalhando hoje com 110 propriedades, que envolvem em torno de 178 famílias, de Uruará até Pacajá. Aí nós temos como os principais parceiros a Natura Cosméticos, a Ceplac, né, o Sebrae, o governo do estado através do Funcacau. E recentemente, como terminou como abordar essas oficinas de capacitações, recentemente tivemos oficina de biocaus, de biopeixe, boas práticas de manejo, boas práticas de manejo da organização do lixo e boas práticas de segurança no trabalho. Né? Então, foi feita uma oficina de capacitação dessas em cada cooperativa, onde fizemos uma em Pacajá, na Copical, fizemos uma em Cocotran, Vitória do Xingu, fizemos uma na Copoxim, Brasil Novo, fizemos uma na Copops, lá no quilômetro 219, na propriedade do São Antônio Marinho. Então, nosso objetivo é levar alternativa para que o produtor, dentro do sistema de produção orgânica, consiga manejar as suas propriedades organicamente. Né? Então, se os produtores não conseguirem manejar de forma orgânica, isso gera uma não conformidade quando o inspetor interno fazer a visita, fazer a auditoria lá em loco. A auditoria é feita pelo inspetor interno
E depois, anualmente, vem uma auditoria pelo inspetor externo, que é o da certificadora, que também vai vir. E ele faz a amostragem da documentação, verifica primeiro o sistema de controle interno, que é o SCI, para ver se nós atendemos todos os critérios de exigência da certificadora, uma vez que a certificadora é credenciada no mapa, né, para poder ela se habilitar para poder prestar esse tipo de serviço, seguindo toda a normativa de produção orgânica, que é a Lei 10.831, de 2013, que regulamenta toda a produção orgânica no Brasil. Os principais parceiros institucionais de vocês, CEPLAC, Federação da Agricultura, quais são os principais parceiros de vocês? Hoje, nossos principais parceiros, a CEPLAC, né, o SEBRAE, né, o Estado também através do Cacau, né, ali nós estamos ali próximo deles. E parceiro comercial, a gente tem a parceria bastante consolidada com a Natura Cosméticos, né, desde 2007. Nós temos parceria com a IBC, nós temos parceria com a Harrods, né, desde 2011. E a gente tem essa parceria com as Otas Chocolates também desde 2009, né? Então, a gente consegue fazer a comercialização da exportação para os seus outros através da Danone, uma empresa que faz a compra do cacau. E hoje, quem quiser se filiar à CEPOTX, como é que procede? Isso, então assim, nós precisávamos dominar o processo da certificação, entender como é que funcionava o processo da certificação orgânica, entender o passo a passo da comercialização, entender como se faz qualidade de amêndoa e buscar novos parceiros comerciais, para que a gente pudesse ter praticar, dizer assim, olha, nós produzimos X cacau de qualidade e temos X clientes. Então, hoje nós estamos abertos para a procura de novos cooperados que queiram aderir ao sistema de produção orgânica. Né? A modalidade para entrar no sistema de produção orgânica é procurar a cooperativa, né? O meu contato, por exemplo, é o área 93, né, 991892322, né, onde a gente pode conversar com ele, ele pode procurar em reunião da cooperativa, pode ser apresentado por um cooperado e ser aprovado por Assembleia Geral. Agora com o consultor Tades, da TFR Consultoria Agrícola, que participou agora do evento Cacautec em Uruará, aqui no estado do Pará, e agora está prestando uma consultoria para os cacaucultores aqui da região. Boa tarde, tudo bom? Boa tarde, tudo bom. Então, como é que foi essa tua experiência de vir agora, nesse momento que fez o evento da Cacautec, uma série de palestras e atividades, e agora fazendo mais uma atividade de cacau? Bem, a experiência é muito boa, né? Eu já venho aqui no Pará desde 2019, já trabalho em algumas fazendas aqui, conheço a região, o clima da região, e participar do evento Cacautec foi um espaço muito interessante para a gente divulgar mais conhecimento, compartilhar um pouco mais de conhecimento com vários agricultores. E Tades, dos diversos cultivares, né, que tem aqui no Brasil, além do cacau, qual é que tu trabalhas ou tu é especializado mesmo em cacau? Bem, a nossa empresa, ela dá consultoria focada na cultura do cacau. Apesar de que para alguns outros clientes a gente dá consultoria em algumas outras culturas, né? Mas o nosso foco, 98% do nosso faturamento vem do cacau e a gente vem se especializando e desenvolvendo tecnologias para cacau e cultura. Aqui na região, especialmente assim de Uruará, da Transamazônica, qual o tipo de consultoria que tu trabalhas aqui com os cacauicultores? Bem, a gente faz uma consultoria completa, né, que a gente fala que é do plantio à colheita. Então vai desde o planejamento inicial de como montar o investimento, de como abrir a área, né, fazer toda a parte de balizamento. Ou quando a gente já pega áreas implantadas, começa com a parte do manejo, que vai desde a análise de solo, partindo para a parte de nutrição, controle de pragas e doenças, manejo de poda, certo? E também entrando um pouco na parte gerencial para ajudar a administração financeira do cliente. Geralmente, quando tu chega numa propriedade que está produzindo em torno de uns 800 gramas,
e tem várias e tem vários tipos de soluções, né, que vocês podem implementar. Como é que vocês trabalham assim no sentido, mais assim no aumento da produtividade, ou vocês trabalham com a questão da qualidade também do cacau? Bem, o primeiro ponto que a gente trabalha é a parte da produtividade, porque se o cliente ele não consegue ter uma produção suficiente para manter as despesas dele da área, né? E sobrar um recurso para manter as despesas dele em casa, ele não consegue nem fazer a qualidade. Então a gente parte, né, entendendo o nível do produtor, entendendo a situação do produtor, né, se a área tem potencial para subir em produtividade também. Analisando todos esses fatores, a gente começa com essa programação de aumento de produtividade e trabalha também algumas situações em redução de custo, porque tem alguns produtores que acabam gastando um pouco mais, porque não consegue administrar bem a sua mão de obra, né? Acaba fazendo coisas que não precisa fazer na fazenda e acaba gastando recursos em determinadas situações que pode economizar. Então a gente trabalha no primeiro momento aumentando produtividade e tentando reduzir custo, fazendo com que ele tenha uma maior margem líquida, ou seja, sobrar mais dinheiro no bolso. Hoje, apesar da região ter um bom solo, um clima bom, mas eu percebo que na tua consultoria, né, hoje não necessariamente a terra tenha que ser boa, né? Você consegue preparar o produtor para plantar em qualquer área, em qualquer situação, e ter uma produtividade que tenha rentabilidade também? Bem, o que acontece? Antes aqui no Pará, só se plantava cacau em terras bustas, né? E falava que o cacaueiro ele não teria boa produtividade em terras mistas, como é chamado aqui, ou terras arenosas ou de baixa fertilidade, certo? Então o que acontece? A área de terra roxa ela é mais fácil de trabalhar porque tem uma alta fertilidade, você tem um baixo custo. Mas, por exemplo, tem produtor que não tem terra roxa, uma área mista consegue produzir cacau? Consegue sim. Só que o nível de tecnologia que tem que ser usado em relação à terra roxa é outro, certo? Então, por exemplo, fazer análise de solo, conhecer esse solo, né? Ver se realmente precisa fazer uma correção, que geralmente essas outras terras que são chamadas terras mistas ou terras mais fracas, precisa aumentar o teor de cálcio, reduzir a parte do alumínio, para a partir daí você ter uma boa produtividade. Com isso também, nessas terras mistas, o custo de adubação ela sobe mais um pouco, mas isso não é um fator que vai influenciar em você não ter um ganho bom naquela área. Então você consegue ter altas produtividades em diferentes tipos de solo, tá? Umas vai ter um custo maior, um custo menor, mas sempre você vai manter uma margem de lucro. Exemplo, na Bahia a gente trabalha em vários solos, que vai desde solos argilosos até solos extremamente arenosos, com 95% de areia, né? Praticamente uma areia daquela de fundo de rio, como se você estivesse ali numa praia. Mas o nível de tecnologia é diferente, o parcelamento de adubação é diferente, você consegue produzir em diferentes tipos de solo. E agora também com a nova fronteira do cacau, a gente consegue produzir também em climas diferentes, que antes não se produzia cacau no cerrado, no semiárido, e hoje a gente consegue produzir. Nessa questão de tu falar de novas tecnologias, né? Atualmente a cacauicultura ela passa por essa transformação não só do produtor, mas da introdução, né, de novas tecnologias, de novos equipamentos, de novas máquinas com relação à questão da lavoura cacaueira. Fala pra gente como é que esse teu trabalho com essas novas tecnologias. Bem, a cacauicultura ela vem evoluindo, né? Por um bom tempo ela ficou um pouco estagnada em relação ao lançamento de tecnologias, depois principalmente da queda da produção do Brasil com alto índice de vassoura de bruxa, né? Ali final da década de 80, o cacau ficou passando por um tempo ali de baixo investimento.
Então, com o lançamento de novas variedades, variedades mais produtivas, a gente conseguia produzir mais, a cacauicultura ela vem se tecnificando. E ali no extremo sul da Bahia, região de Eunápolis, indo para o Espírito Santo, ali, parte norte do Espírito Santo, Linhares, São Mateus, começou a desenvolver uma cacauicultura mecanizada, né? Uma cacauicultura onde você consegue baixar, reduzir o seu custo, aí principalmente porque hoje em dia a gente está tendo um déficit de mão de obra, não está conseguindo mão de obra no campo. Então, a mecanização dessa nova cacauicultura é muito importante, né? Principalmente para a gente cultivar grandes áreas. Então, hoje vai desde mecanização para a parte de controle de mato, né? Roçagem, para a parte de transporte, até a parte de quebra de cacau, né? Que é a separação do fruto e da amêndoa, que antes a gente só fazia à mão. Hoje a gente consegue mecanizar até o nível hoje de secagem, de fermentação e de secagem, ela vem se atualizando. Perfeito. Hoje aqui na Chácara Samaúma e no próprio evento do Cacautec, tu fizeste uma questão de uma demonstração, né, de um curso, né, de poda. Qual a importância da poda, né, nessa questão do aumento da produtividade e na manutenção da lavoura cacaueira? Bem, a poda é um aspecto muito importante, principalmente para os cacauicultores aqui do Pará, onde está entrando uma tecnologia nova, que é o cultivo de cacau clonado, certo? Variedades clonadas. E o que acontece? Muitos produtores não estão sabendo como fazer esse manejo de poda, e isso pode afetar a vida útil dessa planta. O que é a vida útil? O tempo em produção que essa planta vai levar. Então, o cacaueiro clonado, ele precisa de uma formação diferente, porque são feitos de ramos plagiotróficos, tá? Então, a poda, ela serve justamente para selecionar ramos de produção, sustentar carga naqueles ramos, sem a gente precisar amarrar plantas, sem a gente precisar esforar. E entra também na parte hoje, na cacauicultura moderna, de limitar tamanho de plantas. E por que limitar tamanho de plantas? Porque hoje a gente trabalhar com a planta adulta de 3 metros de altura, até 3 metros, é de grande importância, justamente para aumentar o rendimento da nossa mão de obra. Então, otimiza. Então, se antes eu podia tomar conta de, por exemplo, 4 mil pés de cacau híbrido em relação a isso, eu consigo fazer com a mão de obra, eu consigo uma planta de cacau clonado, por exemplo. Porque um porte baixo, eu consigo colher com mais facilidade, eu consigo podar com mais facilidade, tirar broto, fazer pulverização, controle de praga e doença com mais facilidade. E a poda também, ela entra no manejo de doenças, tá? Você poda para deixar uma roça mais arejada, mais ventilada, diminuindo a questão da umidade e assim ajudando no controle da podridão parda e vassoura de bruxa. Não é aqui que a poda vai controlar 100% da vassoura de bruxa podridão parda, mas ela ajuda dentro do manejo junto com os fungicidas a ter um controle mais eficiente. Perfeito. Nós estamos aqui na Chácara Samaúma, né, dos filmários da Lídia, né, e é uma referência nessa questão do plantio de cacau clonal, né. Eles são uma, tanto que vocês estão aqui, né, e participaram, né, de uma produtividade de 1 ano, né, 2 anos, né, 4 anos. Fala um pouco dessa experiência que é bem sucedida aqui na região, né, desse empreendimento aqui. Como é que você observa aqui essa propriedade aqui, em termos de lavoura cacaueira? O Gilmar, ele é um pequeno produtor, né, que vem se tornando um grande empresário no ramo do cacau. Apesar de pequeno produtor, eu trato como um grande empresário, porque ele soube extrair o máximo do que a cacauicultura pode fornecer a ele, né? Então, ele conheci ele também em 2019, que eu vim trabalhar numa fazenda aqui, a gente veio procurar material genético, e acabamos encontrando no mar, vi a questão das plantas deles e a gente começou a fazer um trabalho de consultoria. Então hoje ele produz, né, nas suas áreas mais velhas de implantação, produz acima de 3 toneladas por hectare. E muita gente vem ver essas áreas aqui, inclusive compra mudas com ele, né, para fazer plantio de cacau com cone. Então, destacar mais uma vez e dar os parabéns ao Gilmar, porque tá ligado a esse início da revolução da cacauicultura paraense.
Estamos de volta na edição especial do programa Cacautec, aqui na Chácara Samaúma, agora com o Orlando Kuhn, que é da CCF Insumos Agrícolas, que está participando de um curso de poda aqui na propriedade do Gilmar e da Lídia. E é uma fazenda aqui que tem alta produtividade, é uma referência em termos de produção de cacau. Foi um dos... teve como... foi premiado entre os 10 melhores plantações de cacau aqui do Brasil, né? E eu queria que falasse pra gente, Orlando, como foi o trabalho de vocês aqui nessa propriedade para que pudesse ter essa boa rentabilidade e visibilidade da propriedade? Opa, tudo bom, Carlos? Tudo bom. Tudo bom, pessoal? A gente vem trabalhando já com o Gilmar, conhecemos o Gilmar em 2019, né? Para conhecer o material genético, para poder levar para a nossa fazenda. A gente começou um trabalho com o pessoal da TFR, o Thales e o Moisés, e nessa busca de conhecimento, né, foi nos apresentado um mundo de tecnologia, cara. E quando a gente conheceu esse mundo de tecnologia, a gente falou, opa, a gente precisa trazer isso para o nosso estado, precisa trazer isso para a região transamazônica. E pensando nisso, a gente começou, né, a usar, pegou a representação dos principais produtos, começou a usar na região. E a gente, o Gilmar aqui é parceiro nosso nessa questão da aplicação de adubação foliar, tratamento anti-estresse, tecnologia, né, que vem sendo utilizado no cacau. E aqui no caso da consultoria de vocês, qual o passo a passo, qual o tipo de serviços que vocês fornecem para o cacauicultor? Os serviços que a gente fornece são produtos de alta tecnologia, né? Nossos produtos ele tem uma absorção muito mais fácil pela planta, evitando assim perda de nutrientes, né? Você vai jogar o produto e não corre o risco da planta não pegar todo aquele nutriente para ela, né? Então, como os nossos produtos ele tem uma fonte de matéria-prima, são moléculas muito pequenas, facilita com que a planta coma aquilo. A gente pode pegar um exemplo aí. A gente pegar um pedaço de carne grande e tentar colocar na boca, a gente não vai conseguir comer ela toda, né? É mais ou menos isso que acontece. Quando a gente usa um produto que não tem uma tecnologia aprimorada nele, a planta não consegue absorver tudo. Então a gente acaba jogando fora, né, aquela carne, e os nossos produtos não. É como se fosse aquele bife cortado bem pequenininho, e a gente consegue, mesmo colocando todos os pedaços pequenininhos na boca, a gente consegue engolir e fazer uso desses nutrientes. Então é mais ou menos assim que funciona a formulada. Maravilha. Esses insumos, eles são de alta tecnologia, produzidos por laboratórios nacionais e internacionais. Como é que é feito essa tecnologia desses produtos? Nós temos empresas que fazem a importação da Espanha, Alemanha, Itália, né? Que vem, e temos também alguns parceiros comerciais que produzem o seu próprio produto lá em São Paulo, né? Produtos nacionais. Então, é uma gama um pouquinho de todos. Temos também um parceiro que trabalha com questão de produtos biológicos, né? Com meio de cultura para poder multiplicar o biológico. O pessoal é lá do Nordeste, aqui da nossa, do Brasil, né? Então, tem um pouquinho de tudo. Tem um pouquinho para o pessoal que gosta de ser orgânico, tem um pouquinho do cara que quer uma tecnologia mais avançada para estimular a planta. Então tem um pouco de tudo para a gente poder estar assessorando e aumentando, ajudando o produtor a aumentar a produção aqui na nossa região. E Orlando, nessa lógica, os produtos da CCF, insumos, você consegue gastar menos então, né? Em termos de aquisição de insumos para a lavoura, né? Você compraria menos insumos então, né? Do que as outras, né? Que depende de comprar muito mais insumos, né? No caso, a absorção. Como é essa lógica de rentabilidade para o produtor de cacau, né? Que quer consumir os insumos da CCF? Vamos lá. Vamos pegar um exemplo de um produto. Um litro de um produto nosso dá para fazer 10 bombas, né? Isso aí vai ser usado aí 100 ml por bomba de 20 litros. Então você pega um produto desse, ele rende muito mais. A gente estava hoje até fazendo um cálculo, como está fazendo o curso de poda aqui na Chácara Samaúma, né, com o pessoal da TFR, a gente fez até uma conta rápida.
um pós-poda para você aplicar em mudas pequenas não chega a R$ 600 e você consegue aplicar até 10 vezes isso em 2 mil mudas. Então olha o rendimento que se tem em 2 mil mudas para você estar aplicando um pós-poda, um protocolo pós-poda. Né? Então, ao invés de comprar muito e passar em grande quantidade, você compra pouco e consegue passar até em pouca quantidade, que a gente não precisa encharcar a planta. É apenas pulverizar em cima da folha. Então, o rendimento do produto é muito grande. Atualmente, vocês estão aqui nessa região da Transamazônica, né? Além dos produtos, vocês fazem esses cursos também. Como é que é a atividade da CCF hoje aqui na Transamazônica? Carlos, na região Transamazônica, o que a gente está fazendo? Um trabalho de conscientização, né? É muito difícil hoje, eu sou produtor rural, e foi muito difícil para mim entender que eu precisava fazer protocolo para pós-poda, protocolo para combate à vassoura de bruxa, protocolo para florada. Era muito difícil. E nesses protocolos tem uma mistura de mais de 5, 4 produtos. Então isso não entrava na minha cabeça porque não era de costume de ser feito. Né? Então assim, vale a pena. A gente está fazendo um trabalho de conscientização, a gente faz várias lives explicando como funciona os protocolos, de que forma os produtos atuam dentro da planta, né, estimulando a planta. Então, esses são um dos primeiros trabalhos que a gente está fazendo, conscientização. Né? Tem muitos clientes que já estão fazendo com a gente. E assim, o que está sendo legal é a aceitação. O pessoal compra com medo, porque infelizmente a nossa região é muito castigada com pessoas que vendem produto, enganam e vão embora, né? E a gente não. Eu sou filho da terra, Carlos. Eu nasci em Altamira. O meu pai foi gerente de banco no Bradesco há muito tempo. Tenho família que foi político em Medicilândia, foi político em Altamira. Então, assim, a gente tem um nome a zelar, né? A gente não veio apenas para enganar as pessoas. A gente não quer enganar as pessoas. A gente quer ficar e mostrar, né, que tem um nome a zelar. Então, a gente está fazendo o trabalho de conscientização com todos os produtores, através de live, os clientes que têm comprado, pronto, os clientes que compraram com a gente ano passado, esse ano a gente não precisou nem procurar eles para vender, eles já vieram atrás, querendo por conta dos resultados que eles tinham. É visível, após a aplicação dos produtos, já é visível todos os resultados. A planta mesmo, ela fala assim, opa, ela fala, é como se ela estivesse falando assim, muito obrigado por esses produtos, por esse alimento de qualidade, mais ou menos assim. Interessante, né? Em termos de solo, em termos de produtividade, né, essa de ano em ano tem que ser feito tipo assim, um diagnóstico da terra, da propriedade também. Como é que é esse trabalho que vocês fazem também? Carlos, essa é uma pergunta bem curiosa, porque o que acontece? Nós somos seres vivos. A gente vai num médico, o médico ele pede para a gente fazer o exame de sangue para saber qual remédio a gente tomar para ver o que está faltando na gente. Né? E assim funciona com a planta. A gente precisa fazer e criar o hábito de todo ano fazer análise de solo. Acabou a safra, falando aqui de cacau, acabou a safra, faça análise de solo. Não espere, faça análise de solo, procure um técnico, procure um engenheiro agrônomo para ele poder passar a orientação, né, do que precisa fazer. E tenha isso em mãos. Porque com isso em mão você vai saber se está faltando algum nutriente e ali você vai repor, ou via adubo granulado, ou via adubação foliar. Né? E a gente acaba vendo qual que é o melhor lugar e o melhor momento para estimular a planta. Ah, deu deficiência de boro. Então a gente sabe que o boro ele usa no momento da florada. Então a gente vai estimular e vai jogar adubos que tem um boro naquele momento que a planta está precisando. Ah, deu outro tipo de coisa. Então, assim, tenha sempre em mãos. Não é caro, se a gente for parar para analisar os benefícios de uma análise de solo que vai trazer para você, é muito grande. E tem muita gente aí na nossa região trabalhando com isso. Mas, assim, sempre procure um técnico, sempre procure um engenheiro agrônomo para poder dar a orientação certa. Ah, eu vou jogar o adubo tal, porque o meu cliente usou e vai dar certo. A roça dele está linda.
Não necessariamente o remédio para a roça do seu vizinho vai ser o mesmo para você, né? Então, cada caso é um caso.